Pessoal, é isso mesmo. Olha só, de fundo aqui, Alto das Almas, né? Onde eu morei. Olha, estamos aqui num lugar movimentado, rodoviária de Guará, tá bom? E olha só, você não é ilusão, não. É 6 por 10, mais barato que Aparecida. Lugar Não nenhum de tem, não preço. tem, não tem, não tem de preço. É isso aí, pessoal. 6 por 10. Quer aprender? Vem com nós. Pessoal, olha só, eu tô passando de moto aqui. O Machinho tá ali, os tênis na bolsa, deixou uns tênis ali entregando. Aí trombei aqui, ó, meu amigo Flávio. Fala aí, Alex. Tranquilo? Da Tudo de época do boa? Anjo, Flávio? Da época do Anjo, do Morro. Da época do Morro, Flávio. Flavinho de Aparecida. Tamo junto. Conheci na época que eu morava no Morro, hoje não moro mais. Graças a Deus, tem 20 anos que não moro mais no Morro. Faz Faz tempo. 20 anos, faz tempo. Faz tempo, hein? Flavinho tava mexendo com camiseta, com bermuda e agora meia. O bicho não para. De Falou, Aparecida. tem que trampar, não tá Gente, fazendo louca. Aparecida Nato. Eu tava conversando aqui agora. Vai comprar uns tênis. Tá falando de tênis. Mas eu parei pra dar meia. Comprei ontem, gravei pra vocês. Três par por 15, três por 10. Os Badarosca ainda. Por 10 Badarosca. Desbase. Três por 20. Mostrei lá e tal. O cara fez me por 15 e tal. Não serviu a meia pra mim. Ô Chegou, louco. não serviu. Ficou pra Raíssa. Não serviu. Por isso que eu Complicado, quero hein? dessa, que é boa. O que eu mostrei. O Flavinho trabalhou no restaurante também. Eu tava conversando aqui agora. Mostrei um tênis que eu tenho pra ele. Falou, oh, o tênis é bom. Ele comprou. Já tem muito tempo na Aparecida. Ele é Eu bom. trabalho também. Daí ele falou assim, pô, esses tênis são bons. Sofri um acidente lá, caiu óleo no meu pé e não queimou o tênis, né? Aí eu Protegeu, né? Tá óleo acabei de fervendo. desligar a fritadeira, É o cara. bicho. Cadê? Escorreguei com o tênis, Dá caiu no pra... pé. É a Mostra aí. marca Cadê? no pé, Olha lá, a gente. marca aqui, a marca. Queimou o Cê é pé, mas louco. não tem. Óleo fervendo. Trabalhar na Aparecida, não, brincadeira, vendo o pé do cara? Óleo fervendo e o tênis não derreteu, né? Sério, não aconteceu Bom, nada com o tênis, meu pé top derreteu por os tênis, dentro. né? Os tênis é top. Top bom, top E bom tênis. agora, a gente tá mostrando aqui, ó, as meias, olha só. Aí eu falei pro Flávio, mas como assim? 6 por 10. E Aparecida é o lugar mais barato, considerado o lugar mais barato, é 3. 3 por 10. É o seguinte, pessoal. Aí eu falei, Flávio, Pode vir que nós temos o melhor preço. tá parando um Não monte de gente pare. aqui, né? Melhor preço. Bastante, graças a Deus. Aí, aqui, gente, é Tamandaré, tá? Gente, aqui é Tamandaré, ó. É um bairro conhecido também, uns bairros pesados, Alto das Almas, pesado também, aqui de Guaratinguetá, né? Morei lá, não saio aqui de Tamandaré, conheço, tenho muito amigo aqui também, de boa. Mas o Flavinho é a raiz, já mexeu em Aparecida com várias coisas, né? Bastante. Esses tempos ele tava trabalhando numa Trabalhar, né? churrascaria top lá, era pra me gravar, era pra me ir lá, né? Acabei não indo, saiu. Ele já girou, já tá aqui. Ele trabalha com um cara top, um cara forte de meia aí. Até falei, pô, eu tava querendo comprar lá na cidade de Potim, então os caras que mexem com meia, esse cara é forte mesmo, traz de container. E aqui, ó, pra provar pra vocês que tem preço. Então eu Isso falei pra aí, ele assim, dá barato. o número Muito que eu barato. vou passar aí pro pessoal. Tem um pessoal que quer comprar atacado pra revender. Barato. Eles é os caras. Que eu Pode também vir vou que pegar um nós tem. pouquinho de meio pra vender também, junto com o Pode vir que tênis, que tem. tá, só tá pedindo. Flavinho, abraço. Tamo Tamo junto. junto, Alex. É Abraço, nóis. igualmente. Tamo junto. E vou Vou trazer pegar o o tênis. tênis lá. O tênis, vou Quero o trazer o tênis, hein? tênis. Que é Gente, de mim, não, passei rapaz. aqui, vi ele de costas. Pô, parar. Ah, vem Top. vir top. Que é Fica o lindo. Flavinho, parceiro. Ele tava fazendo Qualidade. venda. Desde que eu parei aqui, já fez umas 3 vezes. Eu vou comprar também. Porque é o Vende. seguinte, pega ali o pacote ali. Essa aqui, Aqui, as família. pequenininhas. Essa aqui é 12 por 20. 12 parezinho aqui, ó. Vai pagar R$ 20. Qualquer lugar você vai pagar 10, 20, 30, 40. Vai pagar 12 por 10. 20. 3 pares Não, por 10. pega a cinza lá que eu vou pegar. A cinza Aqui, ó. também, ó. A 6 cinza. pares, ó. De algodão, Seis. longa. R$ 15. 6 por 15. Eu vou Vai levar pagar para trabalhar. 2,50 cada Top. par. 2,50 cada par. Tô precisando de meia. Vou levar. É Top. nóis, pessoal. É nóis, Flavinho. É nóis, Bora. tamo junto. Vai pro Bora. YouTube, fica Marcha, famoso. O bora, bora que pessoal vai bora. querer. Aí, é só para dizer para vocês, tá vendo que tem lugar muito mais barato que Aparecida, e eles são do Putim, daí como tem banco, para aqui na esquina, ó, passando o carro aqui, ó. Aqui é uma via, ali é o Spani, o supermercado que eu já gravei já. Aqui é uma entrada de... Igual na Vila Mariana, aqui é a única entrada e saída do bairro. Tem a saída pela Dutra, mas a entrada é só aqui. Então ele tá no ponto estratégico, na rua. Amanhã tá em Cunha.
Amanhã tá em Cunha. Amanhã tá em Cunha. Onde você, você foi? Tô... Matriz, em Cunha amanhã. Matriz? Lá vai estar onde eu... Sabe aquela igreja que eu mostrei pra vocês em Cunha lá? Tá... Vai estar tá lá amanhã. Vai lá no centro, só vai pra lá no centro pra vender. Eu fui levar tênis esse dia lá, eu gravei lá. Top. Aí, ele vai estar tá lá no centro de Cunha, naquela igreja matriz bonitona que eu gravei pra vocês. Você entendeu? Que tem tudo a ver. Alex, não sei o que. Tem tudo a ver. O cara de Aparecido vai pra lá vender meia na, na praça. Vai estourar lá. E vai estourar de vender. Porque lá o pessoal compra mesmo. Barato. Lá tudo é mais caro. Então tem lugar muito mais barato aí que Aparecido aí. Só falta ter contato. Esse é o melhor canal de Aparecido. Pra você saber tudo aqui de Aparecido e região. De venda, de compra, barato. Quer aprender, segue nós. Né? Conhece, hein? Bora com nós que. Mas é raiz de Aparecido. Isso aqui, bora, ó, nervoso é também. Nervoso, já fez tudo Aparecido. Mas pega barato, vende barato, todo mundo fica feliz. Todo mundo fica feliz. E no... qualidade também, né? Você ganha, o patrão ganha, todo mundo ganha. Todo mundo ganha, até o cliente fica feliz. Que nem... O cliente chega e fala assim: é esse preço mesmo? Só carrão, né? Só carrão parando. Só... Gente, graças a Deus, gente Deus abençoe. Grana, só gente com grana, Deus carrão abençoa, parando. Deus vai abençoando todo dia, graças a Deus. Pobre e rico aí. Compra. Top. Graças a Deus. Flavinho, um abraço, tamo junto, até tamo mais. Tamo junto, Alex, um abraço. Segue o canal, deixa o like. Meu termo esquece não, rapaz. Eu vou trazer agora, agora. Vou deixar de vender não, agora. Que é dois. Precinho, precinho, precinho. Barato, ó, parceiro, barato, no barato. Precinho, no preço. Mais barato que a feira. Pode confiar, pode confiar. Top. E, ó, qualidade também. Qualidade. Bacana, viu? Porque eu sou top. Chato com tênis. Ah, viu? Ele é chato. Ó. Nossa, sou chato. É nóis, Flávio, tamo junto. Tamo junto, Alex. Ah, ó, olha só. Pessoal, olha o tênis aqui, tá na bolsa aqui e tal, opa. E eu esqueci a resenha seguinte. O Flavinho falou, Alex, vamos encostar lá no quiosque, ali é passagem. Eu falei, pode encostar lá, pode encostar, pode Bora. Vender lá, que meu primo vende perfume lá. Falei, pode pôr lá que é passagem, vai vender demais, pode encostar. Que eu tenho licença, porque às vezes pra pôr aqui, tem licença, o fiscal pode embaçar. Exatamente. Graças a Deus, não embaçou e tá vendendo aqui durante o dia. Amanhã já não tá, fica uma semana. É, tipo, nós não fica fixo no lugar, né? Vai fazendo cidade, vai, né? Vai fazer, vai rodando, porque senão embaça. Mas eu tenho licença, lá pode encostar, lá pode vender, que é nóis. Nós dá uma bala. Tamo junto, da hora. Tamo Sim. junto. Valeu, aí, ó, Alex. Bora. Obrigado, hein, mano. Nós, aí, ó. Pessoal, já tirei até o microfone, agora tem que falar, ó. Que eu já tinha encerrado. Mas, ó. Tem café, desde a garrafa, mostra aí. Tem cafezinho, então, chegou, tomou um cafezinho. Vendedor de rua, raiz tem que ter café, tio. Tem que ter café aí para os clientes, para visita, passar o dia, né? Passar o dia, cafezinho para ajudar. Cafezinho para ajudar. E o sol tá quente, mas graças a Deus eu dou a vitória. Top. Ó, oh, forte cafezinho, bom pra caramba. Bom, né? Chique. Então, e parou uma menina aqui de Aparecida, comprou, acabou de comprar, eu ia gravar, é mais chato gravar. Pegou o contato, falei, ó, meia aqui, tênis é já aqui. Já vai vender tênis pra menina, vai, já. Mas é você, o trabalho é Aparecido, e comprou aqui. Comprou aqui, trabalho Aparecido, comprou a meia e comprou aqui a meia com ele. Com o preço, e já levou igual. E já levou o número. Já levou o número. Já levou o número pra comprar tênis e eu entregar pra ela domicílio sem taxa de entrega aqui. É, tá? Assim funciona. No precinho ainda. No precinho, aí, ó, precinho. Carro parando, ó, carro parando, ó, só carro parando. Tá barato, cara. Aí, ó. Boa tarde, tudo bem? Ó. Vai lá atender. Tá barato, tá vendo? Só carrão. Olha lá. Ó. O bicho tá vendendo, hein? Tá vendendo, hein? O bicho vende, hein? Tá barato. Gente, o cara é... Traz container da China. Fornece forte. Eu não conheço. Fala, vim tá com ele aqui. Falou, Alex, é ele. Eu falei, ah, tô pra ir atrás dele faz tempo. É meu amigo. Ó, aí que tá. Aí que tá a vantagem. É amigo do Flavinho. O Flavinho é meu amigo. Lembra que eu falo assim dos amigos? Tem amigo, tá? Aí eu não consegui achar o cara até hoje pra pegar as meias, na correria também não tem. Mas é amigo do Flavinho, sei onde que ele mora. O Flávio tá sem telefone. Já ia passar o contato dele, de uma mulher que compra tênis meu no atacado, ela quer meia no atacado, já ia passar pra ele. Mas tá sem telefone, vou passar na melhor hora aqui, tá? Vou dar um jeito de passar o contato pra ela lá, pra ela comprar, lá em Taubaté. Aí ele vai levar, acho que ele leva acima de 10 pacotes aí, pacote fechado, grande, tá bom? Então, ó, de verdade, tá, gente? Então, acho que eu vou ter que dar curso de venda, hein? O que vocês acham aí? Ministrar um curso de venda pra vocês, de vender os contatos aí, né? Vender os contatos pra vocês, vender tênis meia do Brasil inteiro aí, barato, o que vocês acham? Top, tá bom? Olha, ó, a outra mulher lá, ó, já parou outra mulher, ó, cliente. Não para, tá? Não para. E carro aqui não para de passar, gente. Toda hora carro, ó. É uma avenida, tá? É a entrada do bairro aqui, ó. A menina, ainda falei pra vocês há pouco, a menina pegou e subiu aqui, ó.
Tá bom? Só e um cafezinho, café. Bora trazer tênis pra ele. Minha avó tá com 50. Pessoal, olha só, ele tá aqui. A Silvia, passamos o número. Ó, tá pegando meia. Mostra aí, Silvia. Eu tenho um canal no YouTube também, eu sou famoso. É. O pessoal do Brasil inteiro acompanha. A Silvia trabalha em hotel. Falou assim, aí passa o contato pra ela pegar tênis. Ah, é, tem que ser barato. Barato, no preço. Tênis de 50, começa em 50. Tem tênis de 50 e aí vai. 100, 120, né, 70, né, desconto. Gente, tem que vender tênis pra pobre, barato, tá? E bom. Eu sou pobre. Não, eu aqui, eu catava latinha no pátio. Não tem vergonha, não. Eu catava latinha no pátio. Eu vendia sorvete no pátio. Então a gente tem que entender a dificuldade do outro para comprar, para ter um acesso, para ter para trabalhar. E ela trabalha no hotel, é o hotel Beirute que ela trabalha. Uma hora você vai vir passear, você vai trombar ela. E a gente tá conversando aqui o quê? É, Guará vive um pouco, tem bastante empresa em Guará, mas muita gente vive dos hotéis. Ela tá vindo do hotel, outra pessoa, acabou de passar outra mulher aqui, que trabalha, um monte, né? Aqui essa mulher trabalha lá. Então tem tudo a ver o conteúdo aqui com a Aparecida também, né? Tá em Guará. Tá? E terra do Frei Galvão, ficava ali, tá? Agora foi lá pra igreja. Mas tem tudo a ver com o pessoal que trabalha tudo em Aparecida. Já tá chegando agora. Tá de cansado, pegou umas meias aqui, ó. Barato, ó. Mais barato que Aparecida, você viu? Bem mais barato. Porque aqui tá 6 por 10, lá é 3. 3 por 10. 3 por 10. Na feira. Ó, 3 por 10, tá vendo? Então não deixa nós mentir. Silvio, obrigado, vai mandar. Eu que agradeço. Chegou, ó, sem taxa de entrega, tá? Então, entregando. Ó. Mais barato que Aparecida. Bora. Com certeza. Tchau, Silvio. Prazer. Até mais. Gente, olha lá. Outro carro com meia ali. A Silvia aqui. Eu ia terminar, mas não dá. É muita resenha. Oh, tá milhão aqui o pontinho, hein? Tá milhão. Graças a Deus. Graças a Deus. Já passei dois contatos de tênis. Sabe por quê? Não é nem para o pessoal precisa. Pô, você vende tênis. Sabe o que acontece, gente? Na ex-vendedora, eu olho no pé. É. Olho no pé, já olhei. Racha o pé dela. Abrindo o tênis. Tá. Ela falou que é tá igual você, ela só tem aquele. Só tem esse, eu quero não, ver o aqui, não, a gente vai fortalecer, vendo. Eu tô um teninho lá baratinho, é a calça 35. Top! Aí, 35 é um numeração difícil de vender. Tem pra todo preço, né? Tem pra tudo. Aí nós vai vender baratinho pra fortalecer. Com certeza. E virar cliente, já fortalece. Nós não quer só vender uma vez, nós quer vender sempre pra pessoa. Então, entendeu? Conteúdo top. É, o pessoal tá tudo vendo aqui. Eu falei assim, quem que é cara louco gravando o stand aqui, né? Ó, ele montou um standzinho, os dois lados, carraiada passando, hora de pico agora, hein? Deu horário. Deu? Pegou quantos pacotes? Dois? Ó, pegou dois pacotes ali. Dois pacotes. A moça aqui, a amiga nossa, que pegou três pacotes. É que tem um vídeo no YouTube que não tem problema mostrar não, né, moça? Não, tá milhão. Aí o seguinte, gente, é muita resenha da hora. Pessoal, tudo da hora, bacana, graças viu? Graças a Deus, preço bom, tudo trabalha parecido. Todo mundo trabalha parecido. Então trabalha Aparecida top. Aí, vem comprar com nós aqui. Tá vendo? Então é isso, pessoal. Top, vocês entenderem como funciona Aparecida de verdade. Só que trabalha aí, às vezes vocês acham que mora tudo em Aparecida, não mora. Aparecida não tá tendo nem população, não tá mais nascendo em Aparecida. Só não tá mais nascendo em Aparecida, então... Os de fora estão indo trabalhar Aparecida. Todo precisa de muita mão de obra Aparecida. E o Flavinho sabe disso. E aí, chique! Ah, caminhão. Zezinho, meu sogro trabalha no Zezinho. Aí um amigo passou ali, cumprimentando. Deus abençoe, obrigado, olha o tanto hein? De carro que tá vindo aqui agora, gente, ó. Aqui é top, estratégico. Horário de pico, pegou aqui, ó. Tá vendendo muito. Vista, caralho, acertou. Mas o preço, cara, não tem como. Ah, melhor que tá tendo, vale. Se você for na melhor feira, preço vale. Se ele chegar na feira com preço desse, só expulsa da feira. O cara bate em mim lá. O cara bate nele, não pode. Agride, não pode, porque vai quebrar nós. Amanhã eu tô em Cunha, se Deus quiser. Amanhã em Cunha e depois, vai estar na mãe. Talvez semana que vem em Resende, no Rio, mas já tá. Tá indo pro Rio também, tá, gente? Tá indo pro Rio aí. E ele tá indo pro Rio de Janeiro. Aonde no Rio? Resende? É, Resende, lá na Resende. Cidade da Alegria. Cidade da Alegria, fica atento aí. Bairro da Alegria. Né? É, Bairro da Alegria. Bairro, lá Resende é a cidade. Resende é a cidade, Bairro da Alegria. Bairro da Alegria, Atacadista. Lá no. Dom Atacadista. Dom? É, Dom Atacadista. Dom, que dia que você vai pra lá? Que dia? Ah, não tem dia certo, velho. Não tem dia. Várias cidades. Fica atento aí. E Taubaté, vai também? Estamos planejando aí. Planejando Taubaté, fica atento. Aí, vocês comprar barato, direto da China, os fornecedores top. Compra até para revender. Aproveita. Quem vem na cidade, amanhã não vai estar aqui. Por isso que eu parei aqui. Você não parou hoje, não ia pegar aqui amanhã. Então, não, amanhã eu já não tô aqui. Amanhã eu já não tô aqui. E vou lá buscar meu tênis à noite, hein? Vai lá? Quer que eu levo lá? Pode levar, vou levar lá. Você vai mesmo? Vou levar lá.
Vou levar lá. E agora eu vou. É, que eu tava gravando. Quem sabe, vai que eu tô com a voz, já como lanche, já já come lanche, já come lanche. Não, se pegar o tênis, já ganha um lanche. Ó, pegou o tênis, ganha um lanche. Ah, você é louco, cara, tem que pegar. Eu tô. Eu tô vendendo mais tênis. Não, aí tênis. Tem que pegar. Aqui, eu tô vendendo. Então. Eu tô vendendo mais tênis do que lanche lá, cara. Eu ponho tênis lá no quiosque. Vendi mais tênis, né? Parece brincadeira, mas. Ah, então eu tenho que pegar o tênis. Que então. O preço, gente, o preço é imbatível. Ah, eu tô mandando lá na caixa, tem uma caixa de preço. Preço e qualidade também. Fazer 017, tô mandando com o Freitas lá, pegou com nós. E vai dois pão de Nossa Senhora dentro, pediu também. Aí. Vai também, daí vai pôr e vai mandar. É nóis. Gente, quer nós manda. Um abraço. Show, um abraço, Alex. Ó, tamo junto. Vai comprar, tá com casa, as meninas chegando aí. Tamo junto, Alex. Tamo junto, é nóis, Flavinho. Flavinho é resenha, viu, gente? É ó, nóis, top de Aparecido. Raiz demais de Aparecido. Humildade sempre. Humildade, humildade, Flavinho, humildade.